Compensa ou não compensa? Vou fazer uma análise desse PC, 1844, PC Game Verdante, AMD Ryzen 5, é o 5600G com 16 GB DDR4, vem com a Vega 7, SSD de 480, Windows 10 versão trial. Tá aqui, galera. Esse PCzão dicas Tech compensa ou não? Vou voltar aqui só para vocês, verem, Eu já fiz uma análise desse PC, não foi desse PC talvez, né? Foi um outro anúncio aqui da Verdante. E eu não achei legal o seguinte, galera. O que, que acontece? Tá vendo que não tem nenhuma avaliação, sendo que eles tinham um anúncio aqui. Porque que eles tirou o anúncio e que lançou outro anúncio? Será que é outro PC? Porque é a mesma configuração, a ó, galera. Ó. Eu fiz esse vídeo há dois meses atrás, ó, tá com 2.300 é, visualização e ele tá aqui, galera. É o mesmo PC. E eles, por que, que eles não deixaram o mesmo anúncio? Porque ah, mas por que de Castec não vendeu nenhum PC? vendeu galera porque teve um inscrito que comprou do canal e enviou o vídeo tá inclusive vou mostrar um pouco sobre a loja também para você tomar sua decisão isso aqui é uma análise tá a decisão é sua vou fazer uma análise aqui de PC então fiz um vídeo há dois meses atrás e esse canal aqui dicas Tech mais o objetivo é trazer promoção de hardware aqui ajudamos você a comprar um PC game bom custo-benefício voltado a PC montado tá no Brasil com nota fiscal com garantia se você quiser comprar no Aliexpress algumas peças, tem um grupo do Telegram e do WhatsApp na descrição desse vídeo. Então preste atenção a cada detalhe. Ah, Dicas Tech, é que eu queria ver outros computadores. Tem computador de 3000, tem computador de 2.600, tem da Pichal, tem testando GTARP, tem vários computadores de 1.800. É só você entrar no canal aí, ó, e escolher o vídeo, assistir o vídeo, entender qual é a proposta daquele computador. Se te atende, você vai lá e compra. É só isso, tá, galera? Então vamos lá. Aqui dentro da. da do site da Kabum essa loja vendendo na é Verdante informática a gente vai fazer uma análise aí para você tomar a sua decisão tá ó uma 320 legal é, aí o Ryzen 5 o 5600 ele é 6 núcleo 12 threads processador top tá top quando eu falo no assim para o que tem hoje você roda um GTRP, RP Free Fire fortnite CSGO roda muita coisa ele vem com 16 GB eles não explica se é do Altino mas acredito que é do Altino galera eu acredito que seja 2600, 2.666 MHz. É uma memória da frequência mais baixa. Uma fonte que não tem certificação plus. Pelo menos aqui não fala e não tem, né, galera? Não tá aqui escrito. E é isso. Aí eles colocam aqui, ó. Atenção, é imagem nesse anúncio é meramente ilustrativa. Então pode trocar o gabinete. Garantir de 3 meses aí complica, né? Mas eu acho que é 3 meses legal. é Aí eles colocam, mas o total é um ano com as peças no fabricante. Tipo isso. É um. Eu acho legal colocar logo um ano que a pessoa entende melhor. 10 vezes de 204 fica. Aqui no canal eu já mostrei outras opções, tá, galera? Vou até voltar aqui no canal. Outras opções para vocês. Por exemplo, esse PC aqui, 2400, que é com a fonte 80 Plus. Aí tem um de 2100 nesse mesmo vídeo que eu apresento ali. Então tem vários, tá? Dá uma olhadinha. Agora de é Castec, eu compro ou não esse aí? Eu tô indeciso, por isso que eu vi no YouTube. Então já comprei já. E agora lascou, já comprei. <laughs> galera comprou calma e a primeira coisa é que a loja ela entrega o produto porque o escrito aqui eu vou até colocar para vocês ouvirem ele colocar o áudio aqui no alto para vocês ouvirem ele comprou o PC da Verdante e ele mandou para mim ele comprou depois que ele viu o vídeo o outro vídeo e é muito importante isso aqui porque ajuda ali dá um reforço na, na loja também na né, galera é só aí todo mundo tá trabalhando então dá um reforço na loja porque a loja tá ali trabalhando coloca um preço bem competitivo mas é interessante o feedback também das pessoas que compram. Então isso aqui, ó, comprei o PC Game Ryzen 5 5600G, o vídeo tá aí, ó, 16GB, na, da Verdante, na Kabum. Olha o que deu. Aí eu coloquei. Faz três semanas, então vou colocar aqui. Aquele PC, não, foi aquele outro do primeiro vídeo, dois meses atrás. Eu vou colocar o vídeo, vocês assistem aí. Né? Pra ficar melhor, mas assim, o computador foi comprado pela Verdante Informática, muitas reclamações de entrega e... e, e... De, de tempo, né? O gabinete veio bem bonito. A memória é uma memória RAM de 16 GB, apenas um pente, não vem a dual channel. Aqui a lateral para vocês verem como que veio o computador, né? ah, Não veio o cabo de energia, então um pouco negativo. É... Veio SSD 480, placa 320, é, três fans, mais o cooler box. Aí a ah, ah, gabinete bem bonito. Ele já vem com Windows 10, praticamente quase todo instalado as, as configurações de atualização de update, né? Mas eu já atualizei. Aqui está a configuração dele de é, do, do computador, né? A AMD Ryzen 5 5600 3.9 GHz. Não tive, não fiz nenhuma nenhum tipo de modificação, é, modificação que eu diga assim de mexer em BIOS nem nada. Eu só coloquei o cabo de energia que eu já tinha do outro computador sobrando e liguei, trem ele funciona perfeitamente. Esse computador aqui ele rodou Fortnite a 200 FPS, a 200 FPS, 180, 120, em configurações médias assim, com a placa média. Pessoal, eu vou deixar o vídeo completo para você assistir no, no comentário fixado, tá bom? Então vocês viram o escrito falando, referente ao, ao PC, né? Acredito que seja o mesmo. Eu não gostei porque eles mudaram o anúncio. Aí cadê? Não tem avaliação de ninguém que comprou. Eles, tipo, criaram um anúncio novo, então ninguém avaliou né? o mesmo anúncio, não sei. E Custec, qual o problema aí? Fonte, né? Não é um problema, mas a fonte não tem certificação Plus, só para você saber, quando você for fazer o upgrade tem que colocar uma fonte nova. E eu vou mostrar aqui para vocês a diferença também da memória com a frequência mais baixa. Essa frequência aqui é 2666. Normalmente, é os computadores que eu indico é de 3200, 3000 MHz, mas já indiquei também 2266, tá? Tô mostrando aqui para vocês, para vocês tomarem a decisão. Aqui, galera, ó. Aqui é um vídeo testando no Ryzen 5, 5600G. Um PC eles colocaram com a memória de 2266. E outro PC com a memória de 3200. Um PC com a memória da verdade, igual a essa memória, a mesma frequência. E outro PC com essa memória desses computadores que eu posto aqui. Esse é 3200, é o mesmo PC, ó. Entre outros, tá? Eu posto esse é 3200, a maioria. Por isso que eu estou fazendo uma análise desse aqui. No CSGO... Parei aqui. A memória da frequência mais baixa, aquele da Verdante, 2.666 megahertz ela dá 145 FPS, enquanto a 3.200 dá 175 Preste atenção. Quando o jogo entrega muito FPS, igual o CSGO Valorante, esses jogos que entregam muito FPS, mais de 100, o que, que vai acontecer? A diferença vai ser maior. Quando for um jogo que fica bem apertado, que a Vega ali está no limite dela, você vai ter a diferença de menos FPS, aqui deu muito, né, pessoal, 45 para 75, muito FPS, agora se você for ver o Cyberpunk 2077, ó, aqui deu 38, 33, né, a ah, 36, né, 38 tem hora, vocês viram ali, ó, vou até deixar 35 a 30, ó, 5 FPS a mais, aqui já deu menos do que o, F... o Cyberpunk, é um jogo que... É bem pesado, né? Então ele não entrega tanto FPS. Então já deu 35 a 30, 5 FPS a menos para 2.666, né? Aí aqui o Forza Horizon 5, só para vocês terem ideia, eu parar aqui. Aqui já deu menos, galera. Já deu 2 FPS. Pode ser até uma margem. Então quase não deu diferença, tá? GTA 5, pessoal. Ó. O GTA V, o GTA RP provavelmente vai dar a mesma quantidade de FPS, ali, a diferença de uma memória para outra. Ó, galera, ó, 79 a 92 aqui, 12 FPS a mais, né? Se você quer é, ficar com o vídeo integrado por mais tempo, aí beleza, você vai e pega uma da memória aí com uma frequência mais alta. Agora, se você for colocar uma placa de vídeo no futuro, já rápido, você pegando da memória 2666. Ou da 3200, não vai mudar nada, porque eu aparei aqui, ó. e aqui deu muito FPS, mais de 12. Galera, o que que acontece aqui? Vou explicar para vocês. A memória, que é 2666, ela compartilha 2GB com a VRAM, que é o vídeo integrado que faz rodar jogo, que o nome dele é Vega 7, que é esse Radeon Vega 7. Esse PC, ele não tem uma placa de vídeo, não vai ver uma placa de vídeo lá dentro vai ter um chip gráfico junto com o um processador, fica bem escondidinho. Chip gráfico é muito poderoso, ele chega próximo, até ganha às vezes, empata da RX 550, tá galera? Dessa placa de vídeo aqui. Então, não fica pensando: "Ah, é um chip gráfico, eu quero ver a placa lá dentro". Não, você tem que entender que as tecnologias vai chegando e as coisas antigas vão passando. Essa essa placa de vídeo, ela, a, a Vega lá corresponde praticamente a essa placa. Então, você comprar um i5 lá da segunda geração, um i7 colocar essa placa aqui, Provavelmente, uhum. galera, preste atenção, provavelmente esse PC que vem com Ryzen 5, principalmente com essa memória de 3200, vai entregar mais FPS, porque esses processadores de 5 antigo, eles não conseguem empurrar bem uma placa de vídeo por causa da tecnologia, memória antiga. Então esse PC aqui, com essa Vega, entrega um desempenho muito legal, tá? Bem interessante rodando vários jogos, Free Fire, Fortnite, CS:GO, alguns jogos no baixo, outros no alto, outros no médio, e depois você pode colocar uma placa de vídeo que esse processador também pode levar, tá? Só para vocês entenderem. Ficastec, beleza. O PC é legal, cara. E a loja, cara? Tô com dúvida ainda. Ó, entrei no Reclame aqui, pessoal. O Reclame aqui é um site onde, é, quando você não consegue resolver diretamente com a loja, você vai lá no Reclame aqui e faz uma reclamação para isso ficar público, né? Dessa forma, as pessoas que forem comprar também, eles vão ver no Reclame aqui e vão tomar a sua decisão. Aqui é a Verdante Informática. Há dois meses está no Reclame aqui. E você pode ver, eles não têm nota ainda que o tempo é pouco, mas ó, demora absurda na entrega, nem sei se vou receber. Diz que entregou, mas não chegou nada. É interessante a verdade, eles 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 colocaram uma pessoa para ficar direta aqui no reclama aqui para poder resolver esses problemas, para não ficar essas coisas aqui né galera. Para isso tem uma nota boa também. Importante investir nisso. Então, as reclamações que tem é 5 reclamação, não tem nota ainda se é boa, se é ruim a loja, porque não tem que ter mais reclamação ou tem que ficar por algum tempo, eu não sei qual o critério. Mas tem essa reclamação e um inscrito comprou e chegou. Aí fica até o critério e a escolha, tá? É, e roda qual o jogo? Galera, roda praticamente todos os jogos, no baixo, alto, médio, depende. Se você quer um jogo muito pesado, aí tem que colocar a placa de vídeo. Qual a placa de vídeo, Castec? Você coloca aqui um RTX, um sessenta e tem que trocar a fonte quando for colocar a placa de vídeo. E tem que ficar atento a essa questão do gabinete, tá? Eles deixaram claro que a imagem é meramente ilustrativa, ou seja, pode ser outro gabinete que vai vir. Então, se você entrou aqui, por causa que você viu esses brilhos, achou bonito, esquece. Você tem que focar é na configuração do PC, porque tá claro aqui embaixo que a imagem do gabinete é meramente ilustrativa. O que que isso significa? Pode mandar outro, tá? Ele acompanha três fãs três fans A RGB vai acompanhar. Pode ser, pode ser outro gabinete, mas vai acompanhar. Mas pode ser outro, tá? Igual do escrito aqui. Vou voltar bem aqui para vocês verem. Olha isso aqui. O inscrito comprou a, a foto era aquilo, o gabinete eu dele aqui, olha, é diferente. Ó. Pode ser esse aqui também, ó. Tem três fãs, tem, tá lá dentro, tem três fãs. Tempo, tem até quatro, né? parece que tem um novo fundo também. Bem bonito. A memória ele é comprou uma, com esse, memória Tipo é assim, rando, o anúncio e... que ele comprou era essa e... foto aí também. Então só para você ficar entendendo. Lembrando vocês que esse canal aqui, um tanto que eu ajudei vocês, mostrei sobre a loja, mostrei um reclame aqui, mostrei até vídeo. Tudo grátis para vocês. Aí. Então, galera, escreva, né? Deixa o like porque você vai comprar. Manda o vídeo também. Como que eu mando, cara? Eu nem te conheço. Eu não sei como é que eu como é que eu mando esse vídeo. Você vai mandar pelo WhatsApp que tá na descrição desse vídeo. WhatsApp de dicas Tech. Aí eu posto aqui a tua experiência porque ajuda outras pessoas igual o escrito mandou aí e te ajudou e eu tô te ajudando também, tá? É passando esse tanto de informação para você. Então, ajuda o próximo porque aqui é uma comunidade de rádio um ajudando o outro. Dessa forma, todo mundo vai comprar o PC top o melhor possível de acordo com o preço um valor, né, que você tem de acordo com o preço do PC ali. Eu conto com o like de vocês, vou deixar o link do PC no comentário fixado, para você só clicou e comprou o PCzão aí, se você decidir comprar. Se você quiser comprar outro PC, tem no canal também outros PC com a memória é 3200 e a fonte já 80 Plus, pronta para colocar uma placa de vídeo. Uma fonte é em torno de 250 a 300 reais, tá? E uma memória aí não compensa nem trocar, porque tu vai tirar duas memórias e colocar. Então, se você quer já para colocar uma placa de vídeo daqui uns seis meses, daqui um tempo, pega com a fonte 80+. plus. Se você não preocupa com isso, aí beleza. O preço de Castec tá bom? Ó, galera, o preço tá muito bom. Só que, só que, olha isso aqui. Coloquei um CEP aleatório e... O, ó o frete, 234. Aí pode esquecer, não compensa mais. Até... R$ 90 reais estourando. Passou 90 para mim, não compensa. Por quê? Porque tem aqui no mercado, tem no canal, né? Tem contador com essa configuração, com a fonte 80 Plus, com a memória 3200, por 2130 com frete grátis. Aí se você pegar um frete aqui e chegar a 2100, 2080, alguma coisa assim, acabou, não compensa, né galera, porque aí você pega com a fonte já e com a memória da frequência mais alta. Beleza? É isso aí. Então tá aí o PC. Vou deixar o link no comentário fixado. Ah, DicasTech, mas qual PC? Eu não sei, cara. Qual que é do teu canal? É só você entrar aqui no canal e dar uma olhada. só entrar aqui no DicasTech. Qualquer coisa é só chamar no WhatsApp que eu mando o PC pra você. Se você não encontrar aqui. PC de 3200. Esse aqui é um, galera, ó. 3200 MHz, é o Ryzen 5, 5600G, e tem outro, ó, ele aqui de novo, roda quase tudo, eu postei aqui, com essa capinha aqui, e tá aí, e se esse aqui o frete foi barato, pega que compensa bastante, tá bem legal o preço, 1844, ah, de Castex, foi grátis o frete, pega, então compra, beleza, ah, eu só tenho esse dinheiro, compra então. A dica é que eu queria com a fonte, compro o outro. A dica é que essa memória com a frequência eu não tenho horário de usar desse jeito, então compro o outro, tá? Eu conto com o like com a inscrição de vocês, vou deixar o link no comentário fixado e até a próxima e valeu!